Fala pessoal, tá vendo o que eu coloquei no título aqui desse vídeo? Realmente eu vou te passar coisas aqui, eu vou te revelar que vão te esclarecer aí as perguntas que estão fazendo sobre as plataformas. Então não pule esse vídeo que eu tenho informações importantíssimas para te passar. E sim, é verdade, muita plataforma tá se enrolando, sabe? Sabe aquela coisa que começa a te pedir documento, aí tu vai pro suporte, ela não atende, quando vê. Passou um tempão, tu perdeu a paciência e o teu dinheiro ficou lá, entendeu? Então, esse é a enrolação das plataformas e sim. Só que aqui, durante o vídeo, além de eu te dar essas informações a mais que eu vou te passar aqui, eu também vou te deixar a plataforma que paga direitinho, que tá pagando aqui na descrição. Mas me escuta aqui, cuidado com certas plataformas, tá? E a plataforma que eu deixei aqui, infelizmente, eu não posso te mostrar ela por dentro, porque eles estão tirando o vídeo do ar, tá? Então, assim, ó, tem em mente que tu precisa ter inteligência emocional para jogar. Eu sei que muitas vezes, e eu antes de fazer parte de grupos que joga também me perguntava como grandes players aí do mercado ganham e outros perdem, né? Outros perdem. E eu também perdia no começo. E aí eu comecei a pensar que tinha que ter algo, porque alguns mostram ao vivo, e é isso. Tem estratégia, tem a plataforma que está pagando. Claro que isso às vezes muda e por isso a gente traz vídeo informando. Então, tu tem que ter inteligência emocional para entender essas coisas. Aquele ditado que depende só de sorte ou azar, isso é mentira. Tem plataformas que estão funcionando porque querem cumprir com seus jogadores, elas querem crescer, muitas vezes elas querem patrocínio, tu entende? Então, elas querem andar na linha. Querem pagar direitinho, querem pagar muitas vezes mais, que é o caso dessa plataforma que eu deixei para vocês. Então, tome cuidado aí, que não é toda a plataforma, né? Não é que algumas nem chegam a pagar, mas elas fazem uma. Algumas não pagam, né? E algumas, assim, elas fazem uma burocracia tão grande pedindo CPF, RG e demorando, que tu vai se cansar e vai para outra, tá? Entende? Então, tenha inteligência emocional para entender. De novo, eu vou deixar o link da plataforma que tá pagando direitinho, inclusive aí ela tá concorrendo a alguns prêmios, ela quer mais patrocínio, então ela quer crescer muito devido ao sucesso dela. E eu vou te deixar o link aqui para te fazer o cadastro. Dica importante: tu pode fazer um cadastro mínimo, mas se tu fizer aí de R$ 30, né? Tu consegue aí. É, mostrar para a plataforma que tu é um jogador, que não é um simples jogador que vai entrar só para fazer teste, entende? Isso é uma dica bem importante, que ela acaba pagando muito mais. Além disso, tem bônus e tu vai concorrer a iPhone 14, tá? E o Pro Max e por aí vai. É uma plataforma que está fazendo aí muitos sorteios e que vai aí somar, tá bom? Então o link está na descrição e no primeiro comentário. Até mais!